Mais uma vez aqui, Leninha Andrade, da empresa Transfix. Hoje eu vim apresentar para vocês o nosso TF200 Primer de plástico da Transfix. Hoje uma referência, estou de vermelho, o primer é vermelho. Vocês vão lembrar muito bem dele porque, além de tudo, ele é muito rápido. Mas, gente, esse aqui é prático. Você hoje trabalha muito com long drink, que não precisa de nenhum promotor de aderência, você vai aumentar muito, muito mais aí hoje seus substratos de plástico. Você utilizando aí o TF200, o nosso primer da Transfix, ok? Vou mostrar para vocês a aplicação, é muito simples, tá? Vou deixar aqui de lado. Esse substrato super especial, um baldinho de pipoca, que já vem com um copinho, certo? Canudinho. Gente, vou deixar de lado aqui para não atrapalhar, tá bom? Você passa um pouco do primer, você vai passar aonde você vai fazer a aplicação da sua imagem. É bem simples. Hoje eu estou em referência exatamente pela facilidade, pela agilidade, pela rapidez. Vamos aguardar aí 2 minutinhos, tá? Que esse aqui eu não vou nem falar 5, vou falar 2. Pra gente poder fazer a transferência da imagem. Voltamos, gente. Esperamos aí 2 minutinhos. Vamos agora fazer a aplicação da imagem. Papel transfer laser, que é exclusivo para você utilizar na sua máquina laser. Agora eu vou colocar aqui, fazer a transferência da imagem. Vamos passar 2 vezes. A parte boa do transfer laser é que você pode dar aquela olhada que a gente sempre faz. Os brindeiros estão acostumados também. E ver se ficou legal. Gente, eu vou tirar. Vou tirar do baldinho de pipoca, gente. Me acompanha aí. Apenas 2 vezes. E o baldinho tá perfeito. Vou colocar aqui o canudinho, vou fechar. Como eu falei, rápido e eficaz. Igual o flash. E tá pronto, gente. Primer TF200 plástico da Transfix. Grava esse nome, faz aí sua aplicação, aumenta suas vendas e tenho certeza que você terá muito sucesso nos seus negócios. Gente, valeu, um abraço e até o próximo.